O Álvaro, desde que foi comprado esse terreno, lá em 2000 bolinhas, que a gente não lembra, eu não lembro, porque nós acreditamos no potencial dessa cidade, nós acreditamos no povo dessa cidade, nós acreditamos e hoje temos a plena certeza, Juara é uma terra de oportunidades. Quiser montar algum negócio aqui, venham, gente. Juara tem muito espaço. Juara tem um povo muito trabalhador, muito simples, muito caloroso. Mas a gente está se sentindo em casa. Pudesse prover-se dos bens da criação. Abençoar. Todos que frequentam este estabelecimento, a fim de que, pelo seu respeito à justiça e à caridade, nas relações de compra e venda, se mostrem todos obreiros do bem comum e se sintam verdadeiramente colaboradores do progresso da sociedade. Por Cristo nosso Senhor. Teoricamente, sim. Nós pedimos então, pelo sinal visível desta água, que o Senhor derrame suas bênçãos sobre cada um de nós, sobre este lugar, sobre esta família, sobre cada uma das nossas famílias, a bênção de Deus, que nos dá força, que nos protege e nos ajuda a buscarmos e alcançarmos os nossos objetivos. A nossa proteção está dentro do Senhor, que fez o céu e a terra. Ó Deus, Pai de bondade, que outrora visitaste a casa de Abraão, Isaac e Jacó, pedimos que visite hoje esta casa, este lar, estas famílias. Mandai para cá os vossos anjos portadores da paz. Ajudai-nos para que nada de mal nos aconteça em nossas vidas. Que as bênçãos de Deus estejam sempre conosco, nos abençoando, nos fortalecendo em nossas buscas e em nossos caminhos. Vinde para cá a vossa graça. Mandai os vossos anjos protetores e abençoai-nos hoje e sempre. O Deus que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Chegando a hora. E aí, galera, tudo jóia? Eu e o Jay,
Maravilha, de encontrar na língua da cidade. Vamos aprender a cantar. Ai, companheiro. Então vamos lá, hein? Na contagem do vecino, quero agradecer já aos autoridades do município, a imprensa local, porque agora vamos contar comigo, Chumara! E vamos elaborar essa linda, moderna loja, mais uma do Grupo Passo a Outro, então vamos lá! Atenção, Chumara! Obrigada por prestigiar a nossa cidade.